Hello, pessoal, aqui é o Teacher André. Nós vamos dar continuidade aqui ao nosso estudo da Unit 3, da Unidade 3, mais precisamente agora, hoje, na Lesson 2, lição 2, bom? Então, localizem logo aí, page 26 and 27, página 26 e 27. Antes de começarmos aqui essas duas páginas da aula de hoje, eu quero que vocês voltem às páginas da nossa última aula, page 20, 24 and 25. Nós vamos revisar aqui as palavras que a gente estudou na nossa última aula. Então, let's listen and repeat. Listening 28. Listen and point. Say. Doll. Ball. Kite. Teddy. Bike. Scooter. Good, very good. Now, vamos ouvir o nosso chant. Listening 29. Chant. Very good. Então, nós já revisamos aqui o vocabulário que a gente estudou na aula de ontem. Vamos, então, para a nossa página de hoje. Eu vou localizar somente a página 26 first. Então, primeiro, nós vamos ver aqui a página 26. Eu vou localizar aqui. Eu quero que vocês prestem atenção aqui nessa parte de cima, primeiramente, tá bom? Então, aqui eu tenho um Jack com um toy aqui específico próximo dele. E tenho aqui a Lucy com um outro toy. Preste atenção que cada um tem uma cor diferente. A different color, uma cor diferente, tá bom? Então, o que eles vão nos falar agora tem a ver com o toy e a cor desse toy, tá bom? Então, let's listen. Listening 30. Listen and point. Say, it's a red ball. It's a green kite. Good. Então, eles estão falando sobre os brinquedos que eles têm próximo deles aqui. Então, eles usaram a estrutura it's a. Aí, primeiro vem a cor. It's a red ball. É uma bola vermelha. E a Lucy disse, it's a green kite. É uma pipa verde. Let's listen again. Vamos ouvir novamente. Listening 30. Listen and point. Say. It's a red ball. It's a green kite. Ouviram aí? It's a red ball. It's a green kite. É uma bola vermelha. É uma pipa verde. Agora eu quero que vocês escutem e que tentem repetir igualzinho ao que os nossos personagens estão falando. Tá bom? Então, let's listen again. Listening 30. Listen and point. Say. It's a red ball. It's a green kite. Very good. Muito bem. Bom, pessoal, agora chegou a hora da nossa, a gente fazer essa atividade aqui embaixo, tá bom? Então, eu vou ampliar aqui a nossa atividade. Se vocês notarem, aqui eu tenho uma sequência no number one, ok? Number one.
a questão me pergunta assim, what's next? Qual é o próximo? Tá bom? E aí pede para a gente desenhar. Então, vocês vão desenhar, preparem-se aí para desenhar. Eu sei que vocês desenham muito bem. Então, olha só. Aqui na sequência number one, na sequência 1, eu tenho scooter, ball, scooter. Qual é o próximo? Ball. Tá aqui. Já tem um desenho da bola aqui. Próximo desenho. Agora vai ser com vocês. O próximo não tem nada desenhado. Os próximos aqui. Tá bom? Então vamos começar. Number two. Daddy. Kite. Daddy. Qual será o próximo? What's next? E aí, qual é o próximo? Good. Kite. Então, vocês vão desenhar aqui uma kite, uma pipa. Então, vai lá, desenha aí rapidinho. Conseguiram? Vou para o próximo, tá bom? Sequência number 3. Já você volta e desenha, tá bom? Vamos lá. Sequência número 3. Number 3. Bike, Teddy, bike. Qual será o próximo? What's next? Qual é o próximo? Yes! Um Teddy. Eu acho que é mais difícil que a pipa. Mas eu sei que vocês conseguem, sabe, desenhar melhor do que o teacher. Então vai lá, desenha um Teddy Bear, um ursinho de pelúcia aqui, tá bom? Posso continuar? Já você termina, tá bom? Quando finalizar aqui a nossa aula, você já sabe o que é que você vai desenhar. Ok? Let's go. Number 4. Kite. Doll. Kite. Qual será o próximo? What's next? Doll. Yes. That's right. E vai ser uma boneca. Então, só recapitulando aqui o que, que vocês vão desenhar aí de casa. Então, nesse number 2 aqui, a gente viu que o próximo, o next, né? O próximo é uma kite, uma pipa. No number 3, o próximo aqui é um teddy, um ursinho. E o próximo aqui do number 4, it's a doll, uma boneca. Ok? Good. Quando finalizar aqui a nossa aula, terminar a nossa aula, vocês voltem aqui para essa atividade de desenho, tá bom? Qualquer dúvida, volta o nosso vídeo, assiste novamente e tira a sua dúvida, ok? Let's go! Agora, open your book on page 27, página 27. E aí eu quero que vocês localizem aqui, chegou a hora do nosso clipe, da nossa música aqui do nosso livro, tá bom? Então, vamos lá. Eu tenho aqui a nossa música. Vamos ouvir? Aliás, ouvir não, a gente vai assistir. Let's go!
Good, very good. Gostaram? Então, eles mostraram aqui os toys, os brinquedos, os presentes nessa festa. E a gente viu que eles destacaram também as cores quando foram apresentar os presentes. Os presents, ok? Bom, pessoal, eu quero agora que vocês observem o seguinte. A gente está já chegando ao final da nossa aula. E tem uma atividade para casa, o homework. A página do homework é page 90, página 90. Eu vou localizar essa página e aí eu vou explicar o que, é que vocês devem fazer. Vai ser a nossa atividade, a nossa tarefa de casa de hoje. Ok? Let's go. Page 90, página 90. Então, eu tenho aqui que vocês vão ter que follow and color. Vocês vão ter que seguir e pintar. Aqui eu tenho uma cartela de cores, de tintas, né? E aí vocês vão seguir a linha, essa linhazinha aqui, até o toy respectivo. E aí a gente vai ter que pintar da cor que essa linha está ligando, tá certo? Então, deixa eu ver se eu consigo fazer esse aqui, ó. Então, vou seguir aqui, ó. Aqui eu tenho um color. What color is it? Yellow. Então, eu vou seguindo aqui essa linha. Olha só. Good. Eu tenho que pintar essa doll aqui de yellow. Deixa eu ver se eu consigo pintar, pessoal. Vou escolher aqui o lapisinho. Yellow. Deixa eu ver se dá certo. Good. Só que o teacher André não pinta legal igual vocês. Igual vocês. Tá bom? Então, deixa eu ver se eu consigo apagar. Yes! Mais tarde o teacher André vai tentar pintar direitinho. Agora, nesse momento, vocês que vão tentar... Aliás, vocês que vão tentar não. Vocês que vão pintar aqui. Esses brinquedos, esses toys, nas cores que nós temos aqui nessa tabela de cores, tá bom? De tintas. Então, nós vamos ficando por aqui. Façam direitinho a atividade de vocês, certo? Good job. See you. Bye, bye.